Falar sobre um dos meus períodos favoritos da arte, né, que é o romantismo. Então, o romantismo, tanto na pintura, nas artes visuais, quanto na música, foi um período de grande profusão, e eu diria que um período que funciona na primeira pessoa, no eu. Então, é um período de individualismos, né? Então, por isso eu acho que sempre haverá a influência desse período e desses ideais em qualquer movimento artístico, né? Não tem como desprezarmos o nosso eu. Muito menos, né, depois do século XIX, com todos os seus ideais, com todas as suas profusões e libertações, né? Então, o romantismo, ele começou no final do século XVIII, né, já logo após a Revolução Francesa. Então, nesse período, nessa fase, a rebeldia na política, os governos despóticos que estavam em decadência, as revoltas de grupos cívicos diversos. Então, o centro disso tudo, que foi Paris, né, que acabou culminando ali na Bastia, essa profusão toda, esse inconformismo social, essa turbulência, essas modificações, a aversão contra os governos, contra as elites decadentes e hedonistas do passado, né, do período rococó, né, que já no final do neoclassicismo. Então, todo esse inconformismo, essa idealização de um mundo melhor, de um mundo que fosse melhor individualmente para cada cidadão, se concentrou nos ideais românticos, né? Então, os românticos, eles buscavam nos contos do passado que os escoceses e os dinamarqueses já haviam desenvolvido, que eram aquelas histórias da floresta, da mata, né? De cavaleiros, de suas donzelas, né? Então, tudo aquilo na literatura já havia sido explorado, né? Então, o romantismo tem um contato com o heroísmo do passado, sim. E com certas influências do Renascimento também, né? Porque o Renascimento foi um movimento também de profusão de ideias e de liberações, né? Como o próprio nome diz. Então, no romantismo, é um movimento contrário ao neoclassicista, né? Porque no romantismo, essa primeira pessoa, esse eu, esse indivíduo, vai buscar a profusão de suas paixões, a internalização e o aval de seu processamento, né? Então, o que vale para mim no mundo é o que eu sinto como processamento das vivências que tenho, né? Da conclusão que tenho, da conclusão subjetiva e emocional que tenho dos fatos ao meu redor. Não são conclusões lógicas e racionais, como no período anterior do neoclassicismo, baseado nos ideais iluministas. Não, agora é a subjetividade. O romantismo é subjetivo, é místico, é natural. Então, toda a profusão de sentimentos e paixões levam, muitas vezes, até ao escapismo. Então, o escapismo para onde? Para dentro de si mesmo, para dentro dos próprios rancores, da própria dor, da vitimação.
Então, a vitimização é uma das características românticas, né? Coisas que nós vemos em muitos dos governos em queda ao redor do mundo, uma exposição teatral misturada com desespero de vitimização mesmo, né? Isso é uma característica humana também, eu não estou criticando governos ou posições partidárias, né? Nesse aspecto do romantismo, os ideais utópicos, esse escapismo, quando ele acontece, ele também vai para a natureza. Então, o romantismo, ele elabora e ele absorve a natureza como parte do eu, né? E como uma parte maior, como uma parte mais intensa, mais profunda, mais poderosa. Então, a natureza traz quatro estações, com adversidades, com tempestades, com geleiras, com furacões, que aniquilam o eu facilmente, que aniquila o individualismo ou a coletividade no vento, né? Numa onda. Então, esse respeito, essa devoção à incógnita e ao inusitado da natureza, às forças maiores que podem destruir e aniquilar rapidamente, essa devoção faz da vida uma incógnita, né? Por isso, a importância de valorizar os próprios sentimentos e as próprias conquistas, não só pelo fato da inteligência utilizada como técnica, mas a força maior é o subjetivismo, é o lirismo. Então, o romantismo ele se desenvolve sentimentalmente com duas vertentes. Uma está o lirismo e o sonho, está a subjetividade, está toda o frenesi e o delírio de um lado, e do outro lado está o exótico do trágico, do inóspito, da doença, da decadência, da loucura. Não é à toa que logo no final do período romântico começa a se ter tanta exploração da loucura que foi pintada pelos mestres românticos, né, que foi explorada, que é o lado sombrio de todos os seres humanos do planeta, né? São as paixões trágicas, o amor não alcançado. Então, no romantismo também tem a profusão de interesses pela musa mulher. Mas a musa mulher é uma entidade de amor não resolvido, que o homem não alcança um amor por essa musa, ele não realiza esse amor. Então, ele sofre por esse amor. Então, uma das bases também do romantismo é sofrer. Então, como dizem os poetas, não há beleza e não há arte num desenvolvimento poético sem sofrimento, né? Sem essa decadência de si próprio, né? Então, mas sempre com a vontade e com o poder da regeneração. Então, o romantismo é um período que ele imprime essa decadência no artista, de entrar em si mesmo, de sofrer com seus sentimentos e sofrer a falta do amor conquistado, e ao mesmo tempo uma regeneração, é como se fosse o signo do escorpião, né? O símbolo da regeneração e do poder de escorpião. Então, nessa profusão de desenvolvimentos, há a esperança divina, há toda a beleza, há nas melodias uma profusão de sentimentos e de intensidades muito belo, né? Então, na música também, a música foi muito importante na fase romântica, com seus principais expoentes, Frédéric Chopin, Liszt, Mendelssohn, Schumann, Brahms, na ópera Wagner e Verdi. Então, e Beethoven fez parte, tanto Beethoven quanto Schubert, fizeram a transição do período neoclássico para o período romântico. Então, o Beethoven ele foi um romântico por natureza, né? na pele. Então, vocês podem verificar na obra de Beethoven que após a Terceira Sinfonia, a Heroica, inclusive ele compõe essa sinfonia, ele faz uma dedicatória a Napoleão, porque acreditou que Napoleão, né, com os ideais de liberdade, igualdade, fraternidade, fosse um bom dirigente. Quando Napoleão se sagra imperador, Beethoven risca, ele tira a dedicatória e tal, e a Heroica é uma sinfonia cheia
de poderes sonoros e tal, primeiro movimento, muito bonita. No segundo movimento tem uma marcha fúnebre também, de lindamente estruturada, né, por Beethoven, com tudo que ele fez. Então, esse, o Beethoven e o Schubert, eles fizeram essa transição na música, período clássico, né, nas artes visuais, o neoclassicismo, então, na música do período clássico para o romântico. Então, houve todo o desenvolvimento depois. Beethoven, na Quinta Sinfonia, que é intitulada posteriormente a Sinfonia do Destino, todos conhecem, pá, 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 né? Então, essa posteriormente fez a Pastoral, que remete à natureza, né? Então, pode-se até ouvir nos instrumentos de sopro, os cantos dos pássaros e tal, nessa sinfonia lindíssima também, de melodias memoráveis, né? Então, Beethoven fez essa, em suas sonatas para piano, Appassionata, Patética, Sonata Luar, Les Adieux, Adeus, né? Então, são obras de cunho romântico, onde todas as paixões, a profusão das possibilidades sentimentais humanas, estão presentes. Então, na obra de Beethoven, inclusive, nós já começamos a sentir e a ouvir o transcendental. Então, ele vem com uma melodia, de repente ele faz um movimento, uma ponte de ligação, onde nós não sabemos para onde vamos, onde estamos, o que vai acontecer. Então, essa surpresa, essa incógnita, ela é presente na obra romântica o tempo todo. Então, o que faz, talvez, o movimento mais próximo de toda a população, porque todas as pessoas, independente de classe social ou condição financeira, têm sentimentos bons, sentimentos cruéis, sofrem na carne as dores, têm doenças. Então, o romantismo, ele inclui todas essas características humanas, né? Então, o lirismo é uma coisa que faz parte, né? Outra coisa que fez parte também do romantismo, e desde o romantismo para cá não desapareceu, foi a presença do feio. Foi o mito da Bela e a Fera, né? Então, na peça, né, que foi uma jovem, uma linda mulher que se apaixona por uma besta, né, por uma monstruosidade, e essa monstruosidade, essa exploração do feio, como foi explorado também no romantismo na pintura dos doentes, dos decadentes, dos mortos, né, os românticos pintavam ossos, caveiras, né? Então, que Van Gogh também pintou depois, posteriormente, né? Mas Van Gogh foi um pintor muito visceral, né? Aí seria a culminação do eu mesmo, né? Então, essa exploração do feio, do belo em contraste com o feio, e o feio visto também como belo, conforme era pintado e posicionado pelas cores, pelas formas e tudo isso, nunca mais foi abandonado. Então, até hoje, na história da arte, o feio foi explorado, o horror, as condições mais complicadas, como, por exemplo, na obra de Lucian Freud, na obra de Francis Bacon. Então, esses aspectos também começaram ali, os aspectos dos amores trágicos, né? das conquistas não realizadas, então, do sofrimento, da angústia, né? Da introspecção depressiva. Posteriormente, logo veio o estudo, o interesse por tudo isso, até mesmo no expressionismo, que coincide com a psicanálise. Então, no romantismo, há uma profusão de sentimentos, uma erupção das condições humanas sentimentais, que eram opostas no neoclassicismo, que era tudo através da ordem, da objetividade. Obviamente, quando há muita ordem, quando há muita objetividade, não há tempo para se sentir a vida, para se sentir a natureza, para se fazer a poesia. Não há poesia. Então, a ordem, as forças armadas aniquilam, obviamente, a poesia. Então, o romantismo é uma revolução contra isso também, contra os ideais neoclassicistas, onde o ser humano começa a sentir e a buscar a importância de si mesmo, de sua individualidade, não servindo a ordem a uma ordem principal, de um principado ou de uma monarquia corrosiva, né, e decadente. Então, nesse período onde os teatros,
o mercado, os pequenos comerciantes, a burguesia se estrutura de uma forma poderosa, né? Então a burguesia tem dinheiro para comprar o espetáculo que deseja, para ir ao teatro e falar, quero ver Beethoven, quero assistir a exposição, quero ver o novo quadro de Delacroix. Então, começa a haver um mercado independente e desvinculado da corte, né? Do principado e dos monarcas, né? Então, não mais um príncipe que dita o que deve ser mostrado para a população, e sim a própria população diz o que quer ver, o que quer sentir, né? E a própria população joga ovo no quadro ou a ama, né? Ou adora. Então, o artista é finalmente eleito pelo sucesso de sua obra junto à emoção e aos sentimentos populares, né? Claro que ainda a arte era, obviamente, como sempre foi, consumida por uma classe mais abastada, não só de cultura, como financeira. Então, mas, nessa época, através do mercado, através do comércio, dos pequenos e grandes comerciantes, do desenvolvimento industrial também, então já havia grandes potências, né? E os mecenas, as pessoas que patrocinavam as exposições e tudo mais. Então, o artista viveu nesse período já numa época um pouco mais esperançosa. Ao mesmo tempo, pela liberdade da profusão dos seus sentimentos, ele colocou à tona coisas que ainda a sociedade não estava preparada para ver, como é uma característica da inquietude artística, né, do ser humano. Então, hoje a arte contemporânea também, né, com as grandes instalações e tal, que são muito questionadas, e fala, mas isso não é arte e tal. Bom, mas é uma manifestação de uma inquietação e de uma inovação. Coisas que os artistas têm por natureza e busca, né? Então, e naquela época, o romântico, ele procurava romper com as características do racionalismo justamente para ter a continuidade da erupção, da profusão dos sentimentos. Então, eles pintaram a solidão, eles pintaram a decadência, eles pintaram a tristeza, pintaram a luz bela, o movimento dos cavalos, né? Eles gostavam muito disso, né? Tudo que remetia a um certo heroísmo e ao movimento e a intensidade de luzes, de tintas, de contrastes intensos entre luz e sombra, muito diferente do neoclássico, que era muito tênue, né? Então, nesse período, tudo isso foi explorado de uma forma muito gostosa, muito saborosa, e que veremos nesses pintores que iremos comentar, que é o Eugênio Delacroix, o Théodore Géricault, o Francisco Goya, William Turner, que foi um pintor inglês também, que praticamente iniciou o abstracionismo, e o Caspar David Friedrich, que é um pintor alemão também, que pintava cenas muito individualistas e solitárias, né, muito bonitas da natureza também. Então vamos ver tudo isso nesse episódio.